Aí, ó, pessoal, acesso para apiário tem que ser limpo, para entrar é caro, não, nada de tá andando muito longe com carinha de mão, nem a pé. Nós somos ser humano, não somos máquina, né? Então aqui o dono da terra, ele acabou de limpar aí com a roçadeira, ó. Agora a gente vai chegar de cara até na ponta do apiário aí. E é isso que precisa, pessoal, é uma orientação do nosso canal aí, né? Tem que facilitar as coisas, se ele não roçasse, não teria como ouvir aí, né? Ó, a piária fica depois desse sojinha lá, ó. Então, hoje ajuda aí da patroa, né? Depois de muitos dias sem poder ajudar, por causa da cirurgia. Mas ela só vai filmar, ela não vai, nem o fumegador não vou deixar pegar muito. É, por causa da saúde, né? Tem que se cuidar. A saúde em primeiro lugar, as abelhas ficam por segundo. Quase não saí. Tive que colocar o carro lá, que deu uma patinadinha. Mas tem que tirar um pouquinho mais dessa mata. A piara é logo ali. Aí a gente vai priorizar de chegar no apiário quando não tem planta. Daí dá para chegar lá de caro. Antes do plantio da soja e depois. Hoje é uma revisão que a gente vai fazer nesse apiário. Então a gente vai chegar aí para fazer esse manejo. Mas convidamos a todos a se inscrever no canal. Deixe o seu like e ative o sininho, pessoal, certo? Então estamos aí, né? Meu nome é Jones, minha esposa é Erlete, município de Criciúmal, Rio Grande do Sul, pessoal. É isso aí, gauchada. Cada dia tem que cortar um pedaço a mais dessa cinta aí. Coisa complicada. Agora ela foi. Lambuzinho, chororó. Olha o tempo pra lá, né, minha esposa? Lá, ó. Isso aqui daqui uma hora, galera, vai vir água. Não digo uma hora, mas duas sim. Então, pessoal, vamos mostrar o que a gente trouxe aqui. Ó. A gente vai colocar isso aqui. Olha só o que acontece vindo de cara, ó. Mas as abelhas consertam, né? Vamos ver se quebrou tudo aí. Não. Show de bola, né? Então a gente vai fazer uma pequena revisão, dar uma limpadinha nesse apiário. E vale a pena você assistir. Então, né, pessoal? Ver como é que está esse apiário aí. Aqui nós chamamos o apiário do Hernani. Onde aqui tem várias colônias para se trazer aqui, pessoal. São inúmeras, né? Acho que são mais de 10. Vai fazer esse... essa ampliação, né, pessoal? Aí, ó, aqui, ó, aqui é um facão o negócio aqui no apiário, ó. E quem tá me criticando aí, ó, já vou falar para vocês, ó, estão me dando indireta que a apiária tem que ser limpa, não sei o que, ó, meus amigos do peito aqui, ó. Daqui uns dias eu vou mostrar uma surpresa para vocês, como que se faz com o apiário, tá? Porque o rei do mel, pessoal, tem muito compromisso, então os apiários sempre estão ficando para trás. Então a partir de agora de janeiro de 2024, tem uma surpresinha para vocês que gostam de mostrar apiário limpo, que gostam de falar mal de quem tem apiário sujo. Ninguém deixa apiário sujo, pessoal, porque quer. É porque realmente não pode limpar. Esse senhor que varreu aqui, ó, dá uma olhadinha aqui, ó, que limpou a estrada para nós até aqui, ele já nos deu o apiário porque é alérgico de ferrão. Então como é que eu vou botar um nome desse para limpar meu apiário? Eu vou ser responsável pela saúde dele. Então não tem, pessoal. Né? Filma eu aqui. Então não dá. Tem que cortar. Lataria do caro, não tem preço de mel que paga. Um risco, né? Então aqui, ó. Limpou tudo para nós. Então o que precisa só é para mim não andar patinando aí, né? Até chegar 4x4, pessoal. Então depois a gente volta aqui lá, tá, pessoal?
Sejam bem-vindos à Floresta Amazônica do Rio Grande do Sul. Pode passar aqui. Então é isso, pessoal, chegando no apiário. Aqui tem que fazer uma baita de uma limpeza também. Se você assistiu o vídeo até aqui, é porque realmente você é um parceiro, tá? Então o que eu quero dizer para você, aqui no nosso canal, aqui nós mostramos a realidade. Aqui já não tinha abelha, que a gente tinha feito uma transferência. Sobrou melgueira e essa caixa velha. Lá também é uma caixa desocupada. Parece que perdemos um enxame aqui e outro está um pouco fraco. A gente vai fazer aqui uma transferência de núcleo para Langstroth. Essa núcleo passou o inverno, para você ter uma ideia. E vai tentar colocar quase de cera nessas que estão trabalhando, tá? Então isso vai ficar para um outro vídeo, espero que você me entenda. Não adianta eu emendar tudo aqui, aí você assiste uma parte e você não vai ver o manejo. Então agora a gente vai trazer o vídeo só do manejo. E depois um outro vídeo... E aqui é o apiário, tá? Floresta Amazônica. Só que essas cambará eu vou deixar. Tem uma bergamoteira, eu vou deixar. Por quê? Esse coqueiro eu vou deixar também. Por causa do seguinte, ó, aqui é um rabugio, também fica. Lá uma timbó. Com temperaturas aí que vão surgir ainda nos próximos anos, de até 50 graus, esses enxames precisam ter sol na hora de meio-dia. A sombra, melhor dizendo. Então ainda estou pensando em reflorestar aqui com uva do Japão. O que precisa manter limpo é isso aqui, ó. Essa parte de vegetação aqui que não é pasta apícola. Que não é vegetação para deixar. Então a gente vai limpar tudo, tá? Nos próximos vídeos. Mas o próximo vídeo agora, colado nesse aqui, vai ser a revisão aqui. E o outro vídeo a gente vai fazer lá, um ponto de recuperação que tinha feito lá embaixo. Mas na verdade é um ponto de captura. Que aqui nessa distância não tem como manter um ponto de recuperação. Porque quando eu falei isso e fiz isso, eu não tinha noção. O ponto de recuperação precisa ser do lado da casa, a gente aí para todo dia acompanhar. Certo então, pessoal? Então a gente vai encerrar esse e você já fica engatilhado para o próximo vídeo, que é fazendo a abertura dessas caixas. Um forte abraço e Deus abençoe.